Olá, amigos da BocNews TV. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque. Está recebendo, com muito prazer, professor doutor da Faculdade de Artes e Comunicação da Universidade de Santa Cecília, diretor do Grupo em Foque de Comunicação e do semanário BocNews, o colega jornalista Fernando de Maria. E eu gostaria de começar essa conversa, essa entrevista com o professor Fernando de Maria, falando, evidentemente, Fernando, a respeito da pesquisa realizada pelo Grupo em Foque de Comunicação e publicada recentemente, na última semana, pelo semanário BocNews, a respeito das eleições municipais em Santos e também a avaliação em torno do governo do prefeito Paulo Alexandre Barbosa. Eu gostaria de começar a sua análise, Fernando, você que é um especialista em pesquisa, e vale o registro também do índice de acertos do Grupo em Foque de Comunicação em relação às pesquisas eleitorais. É um índice realmente muito significativo. O índice é o segmento eleitoral onde realmente há um grande interesse de todos os envolvidos, especialmente dos candidatos. Mas eu gostaria, professor Fernando, de começar com os dados da pesquisa, mostrando que na estimulada, ou seja, onde é apresentado um cartão com o nome de todos os candidatos, o prefeito Paulo Alexandre Barbosa aparece em primeiro lugar, ele que é candidato à reeleição, com 33% das intenções de voto. Que avaliação o senhor faz, professor Fernando, desse resultado na pesquisa estimulada? Obrigado pela presença. Obrigado, Chico. Essa pesquisa a gente buscou justamente, a gente já tem uma certa tradição, são 20 anos fazendo pesquisas desde 96. E acertando sempre, né? E tem uma probabilidade muito grande, apesar das críticas de alguns, né? Mas a gente tem uma probabilidade muito grande de acertos, porque pesquisa tem toda uma conceituação científica, né? Não é chutômetro, né? E a gente não está sozinho, tem um estatístico também que também colabora conosco, né? E todas as pesquisas são registradas junto à Justiça Eleitoral. Bem, e voltando nesse tema, né? A gente pensar no princípio que o objetivo desse momento, a gente já fez uma pesquisa em dezembro do ano passado, e o objetivo é justamente ver como é que está o cenário, porque se fala muito, há muita boataria, né? Então a gente tentou vislumbrar. Na pesquisa estimulada, quando efetivamente o eleitor ele fala, ele tem um disco com possíveis nomes que são pré-candidatos, ainda a gente não pode definir, até porque ainda é um cenário ainda muito nada concreto, que muitos desses pré-candidatos podem desistir efetivamente, outros nomes podem desistir. Já estamos às vésperas das convenções também partidárias, né, Fernando? Daqui um pouco mais de um mês, no final de julho até o início de agosto, não são as convenções partidárias, quando vai ter um cenário mais concreto. E aí os candidatos serão oficiais. Aí serão oficializados. A partir disso é que todas as pesquisas têm que constar todos os nomes dos candidatos oficiais, né? Então, sim, até então não há essa necessidade nesse sentido. E aí, nesse tópico, se a gente for analisar que o cenário já se passaram praticamente 3 anos e meio do governo. O prefeito foi eleito no primeiro turno com 57% dos votos, uma votação expressiva contra nomes fortes, né? Ex-prefeitos nesse sentido, né? E hoje ele tem um cenário, algo em torno de 34% nesse sentido, então há uma poderia estar numa situação mais confortável. Mais confortável. Muito mais confortável. Isso se reflete também que a gente tem no questionário, tem outras questões que justamente relatam exatamente isso, essa questão de confiança no governo dele, o que que acha do governo dele, enfim. Uhum. Outras perguntas que acabam ajudando a entender um pouco esse resultado, né? Esse cenário é um cenário, assim, obviamente, um cenário relativamente tranquilo, só que há espaço para uma candidatura de oposição. A questão é, vão ter tempo para tudo isso? E isso, inclusive, Fernando, acho que remete à pergunta que eu queria emendar para o senhor, que é a pesquisa espontânea. Porque a pesquisa espontânea é aquela que, de fato, o cidadão pode dar como garantido esse voto. Espontaneamente ele vai e diz, eu vou votar em fulano de tal. E nesse caso, na espontânea, o prefeito Paulo Alexandre aparece, também em primeiro lugar, com 20% das intenções de voto. Pergunta ao senhor, 20% das intenções de voto para um prefeito que está em final do seu mandato, 3 anos e meio, tem mais 6 meses de governo, né? É um índice para ele ficar tranquilo ou é um índice para deixá-lo preocupado? É um índice para deixá-lo com uma pulga atrás da orelha mesmo, né? Eu acho que assim, se fosse
um outro cenário, eu acho que ele pode ter realmente problemas. Chico, a única questão, eu não vislumbro, neste momento, pode ser que daqui a algum tempo a gente já consiga, só que o tempo é o grande inimigo, a gente está aí há quase 100 dias das eleições. Isso. E as pessoas estão tão uma overdose de tantos escândalos. Eu acredito até que a gente vai ter um índice de votos brancos e nulos altíssimo nessa abstenções, enfim, muito elevado. Então, é um número que certamente, para quem teve 57% na eleição passada e hoje tem, varia na espontânea, que nem você falou, o cidadão, 20. Ele já, o primeiro nome que vem à mente, não, vou votar no caso do prefeito, é um índice particularmente baixo. Poderia ser um número maior nesse sentido. Né? Uhum. Se a gente for analisar, pegando lá as pesquisas de 2012, eu me recordo muito bem que o prefeito, que nem era prefeito, na realidade era deputado estadual, ele tinha um índice, ele já começou com um índice bem superior à ocasião, algo em torno de 28%. Né? Ficava algo muito semelhante até da então deputada Thelma de Souza na ocasião. É claro que o cenário é outro, mudou tudo completamente. E, obviamente, quando você tem o que mostrar, né, você tem praticamente 3 anos e meio de mandato, você já tem o que mostrar. Então, você supõe que você tem uma presença, uma força maior nesse sentido. Mas o que se percebe é que há um cenário relativamente tranquilo, porque outros nomes também não crescem. A ausência de oposição exatamente. É que dá essa tranquilidade. Exatamente. Há espaço, por outro lado, para surgir uma candidatura de oposição. Sem sombra de dúvida. A única questão, Chico, que eu vejo é que se houver uma fragmentação dessa oposição, isso o prefeito levará uma vantagem enorme nesse sentido. Sim, claro. Porque aí os votos de oposição vão se fragmentar e a possibilidade dele vencer no primeiro turno é muito grande. Porque 50% mais um dos votos válidos. Exatamente. Né? Então, essa fragmentação... ela não é boa. Se a oposição for inteligente, espero que seja, a gente vê aí reportagens publicadas na imprensa, né? Grupos A, B, C, D. Enfim, se esses grupos trabalharem isoladamente, há um risco grande de ninguém efetivamente ter chance. Essa pelo menos pulverização de votos. Exatamente. Né? Para tentar chegar eventualmente no segundo turno. Que eu particularmente acho importante a cidade ter uma... Há muito tempo a gente não tem... Uma discussão mais profunda. Né? Então é importante ter uma discussão. O segundo turno permite que as regras, teoricamente, são mais equânimes. Né? O tempo tempo para cada um é idêntico. Né? Então isso mesmo acaba... os debates em televisão, nas redes sociais. Exatamente. Ou seja, seria muito mais produtivo. Né? Exatamente, porque... Tendo só o primeiro turno, isso é muito ruim, porque a cidade é uma cidade política, uma cidade que sempre esteve à frente do seu tempo, e isso vem acontecendo. Então é importante ter um debate nesse aspecto. O que a gente percebe também é que potenciais nomes que poderiam efetivamente ser candidatos, né? A gente vê aí a própria ex-prefeita Thelma de Souza, ela é sempre bem lembrada, verdade. Só que ela tem a votação dela e todo mundo falava que ela é acima do PT, né? Mas é impossível desassociá-la do Partido dos Trabalhadores. Ah. E a pesquisa mostra que a metade da população jamais votaria, não vota no PT, não vota. Até porque a gente já teve experiências nesse sentido nos anos 90. E hoje, com o cenário político também, o Santista ele rejeita o Partido dos Trabalhadores. Tanto é que hoje o Partido dos Trabalhadores sequer tem vereador né, na cidade. E outros nomes que também o próprio ex-prefeito João Paulo Papa também aparece na espontânea, obviamente não na induzida, mas ele está no PSDB, então obviamente é carta fora do baralho. Uhum. E o vereador Kine, que por incrível que pareça, é o primeiro mandato dele, mas ele tem um recall muito interessante. Ele aparece também na pesquisa para prefeito. Para prefeito, inclusive na espontânea principalmente, né? Tanto é que, como vereador, ele é o mais citado como mais representativo. Mas também é do PSDB. E ele estava no DEM, que hoje se coloca como partido de oposição. E foi para o PSDB. Certo. Então, Não há mais oposição. Agora, professor, eu gostaria que o senhor fizesse a relação. O senhor fez uma relação rapidamente numa das suas intervenções, na justificativa desses números da pesquisa estimulada e espontânea. Comparando, relacionando esses números com o desempenho no governo municipal. Uhum. E a pesquisa também mostrou isso, e mostra que há uma aprovação do governo de 50,7% dos santistas, ou seja, daqueles 1.200
pesquisados pelo Grupo Enfoque. Como é que o senhor explica esse 50% de aprovação? É um bom índice, professor? É um índice que está ali, né? Se a gente for analisar que 58% aprovaram ele já para ser o prefeito, ele está ali, não mudou muita coisa. Mas, por isso que tem outras questões que acabam colaborando nesse sentido, a questão, a gente for analisar, o regular equivale a 37%, exatamente 37%. Exatamente. É aquela situação do eleitor que ele, o governo é um governo regular, mas é um regular para cima. Mas eu aprovo. E tem o regular que é para baixo, o regular que é o maior índice. Por isso que a gente computa mais a questão do ótimo e bom, e em relação ao ruim e péssimo. E na comparação com a pesquisa de dezembro do ano... Agora, a gente só me permite somar o bom com o ótimo, também dá 37. Tá. É o mesmo que o regular. Exatamente. É 37 de ótimo e bom, 37 de regular. E 20, se eu não me engano... E 20 de ruim e péssimo. De ruim e péssimo. Que houve um crescimento. Né? A gente não percebe um crescimento... No ruim e péssimo. No ruim e péssimo. Né? Houve um crescimento, era 15% na pesquisa que nós fizemos em dezembro passado. E agora já deu para 20, ou seja, já superou a margem de erro. E isso se reflete também, que a gente percebe, que a gente fez a mesma pergunta, porque é difícil, o que é regular, o que não é ótimo, bom. Então a gente pede para quantificar em nota, de 0 a 10. Tá. E a exemplo que a gente deu no ano, a pesquisa deu em dezembro passado, a mesma, praticamente a mesma nota foi dada nesse sentido. Então é 6. Nota 6. Nota 6. Então o governo... É uma nota para aprovação desde que a média seja 5. Exatamente. Vai, assim. Se a nota for 7, aí já não ficaria já de recuperação. Né? Então, a nota... A gente, assim, você tem várias... Porque as pessoas também, Chico... Às vezes as pessoas se confundem mesmo, né, nas perguntas. Às vezes elas não estão a fim de responder. Ah, tudo bem e tal. E aí a gente tem sempre algumas perguntas que tentam, de certa forma... corroborar ou verificar se a pessoa efetivamente está falando alguma coisa que não condiz nesse sentido. Então, a questão da nota, eu acredito que ela tem um peso. E assim, passaram-se 6 meses da pesquisa de dezembro para essa, a gente percebe que não houve uma evolução, ao contrário, houve um crescimento dos índices mais negativos, digamos assim. Tem um outro índice também que chama atenção, além dessa questão das notas, Chico, uhum. Tem essa questão da aprovação, tudo. Sim. Mas tem um outro índice também para o nosso internauta saber, que há um empate nesse sentido, se você confia no trabalho do prefeito na administração da cidade. Há um empate técnico, não confiam 41,9 e confiam 40,5. Né? Então, há um empate técnico nesse sentido. Né? Uhum. Então, são outros indicadores que mostram o seguinte, está muito claro, o governo está, hoje o cenário é relativamente tranquilo, desde que não haja uma oposição forte, suficiente para fazer frente. E uma oposição fragmentada vai facilitar. Obviamente, o prefeito. Dá para imaginar, professor Fernando, o cenário daqui a 3 meses, que é o período eleitoral. Você acha que muda muito em relação a essa pesquisa? Pode mudar um pouco? Ah. Ou algum fato, a não ser um fato extraordinário, enfim, que acabe modificando muito? A cabeça do eleitor é muito... Com as mudanças eleitorais, esse ano a gente vai experimentar uma mudança completa. Sim. Na legislação. O tempo de campanha vai ser muito mais curto. Né? A campanha começa dia 16 de agosto. Geralmente ela começava já agora. Eram 90 dias. 90 agora dias. Caiu para 45. 45 dias. Né? As convenções, sim, elas têm um prazo maior nesse sentido. E a gente percebe que está tudo meio em banho-maria, até porque... A própria situação financeira. E a situação nacional acaba centralizando todo o interesse e todas as atenções, né, professor Fernando? Exatamente. E assim, a forma também de financiamento das campanhas mudou completamente. Agora também são pessoas físicas. É um outro dado. E aí você importante. Encontrar pessoas físicas que queiram, obviamente, ter o seu nome exposto. Não quer dizer que não continuam tendo caixa 2, que eu acho que isso vai continuar. A gente sei. Sempre há um jeitinho nesse sentido, né? Mas, enfim. De qualquer maneira, vai ficar mais complicado. O que é interessante o internauta perceber,
O que virão essas campanhas, né? Campanhas muito milionárias, assim, desconfio, viu, Leitor? Certamente situação... vão ter que dar muita explicação. Exatamente. Eu acho que hoje a situação no país mudou e, evidentemente, qualquer campanha com esse espírito, com esse jeito, será questionada, certamente, não só pelas autoridades judiciais, Ministério Público, mas, sobretudo, pelo eleitor. Eu tenho certeza disso. Exatamente. Se alguma coisa, um legado que vai ficar de toda essa situação de crise ética, moral no país, será este. De uma maior fiscalização e acompanhamento por parte do eleitor, o que é muito bom. Professor Fernando, a pesquisa do BocNews News também avaliou o nosso legislativo, ou seja, a Câmara Municipal de Santos, que, aliás, vale o registro. É difícil fazer uma pesquisa numa eleição proporcional. Sim. São muitos nomes, enfim, mas o BocNews News fez isso e o senhor já fez referência ao professor Kenny, que aparece com um grande destaque como um dos favoritos para ser o mais votado na eleição municipal para a Câmara. Sim, a pesquisa, na realidade, nesse momento, como ainda está muito aberto, a gente tentou focar qual é o vereador que mais se destaca no legislativo. Não necessariamente a pergunta em quem você vai votar. Sim. Porque, que nem você falou, Chico, é algo impossível de hoje a gente analisar. Mas, obviamente, a Enfoque a gente vai fazer outras pesquisas, né, até as eleições, como tradicionalmente fazemos. Uhum. E aí sim vai ficar mais claro, até porque a gente nem sabe a quantidade de candidatos que vão surgir aí. Com certeza 200, 300 candidatos, pelo menos. E aí é muito complicado. Então, é a gente tentou focar especificamente o que as pessoas acham do legislativo. É claro, diante desse cenário, Chico, quem já está com poder já leva uma tremenda vantagem claro. Em relação àqueles que estão pleiteando. Né? Então, a gente tentou saber como é que está o cenário. O professor Kenny, já na última pesquisa, é sempre muito bem lembrado e tem que destacar também o trabalho que ele faz nas redes sociais. É algo impressionante aí, enfim. Depois vem o vereador Banha. Isso. E também o Sadal Nakai e assim como o Manuel Constantino. São os principais. São os mais citados. Que se destacam mais. Se destacam mais, assim, segundo o eleitorado, que os nomes são muito semelhantes do levantamento que a gente fez também em dezembro. Eu reforço que as próximas pesquisas já vão contemplar aí sim, aberto para todos os nomes possíveis aí, porque a gente reconhece que é muito complicado a gente ter uma avaliação aí. E é claro, aí esses índices vão mudar, obviamente, que a pergunta vai ser diferente, né? Porque aí a proposta era quem mais se destaca. Aí, obviamente, entrando homologando todos os nomes, a gente aí passa a ser eleitoral de fato. É que aqui são apenas 21. São os 21 exatamente. Vereadores da Câmara, aqueles que mais se destacam. E alguns podem ser candidatos a prefeito. Exatamente. Né? Então aí já muda o cenário, né? Já é uma outra situação. É claro, uma outra pergunta. E a partir das convenções, com a homologação das candidaturas mesmo, candidaturas oficiais, vamos ter um outro cenário e as pesquisas terão, evidentemente, vão focar esse aspecto. Agora, professor Fernando, também a pesquisa do BocNews News abordou algumas avaliações a respeito do desempenho do governo nas mais variadas áreas. E percebe-se que o que se destaca, pelo menos positivamente, é a questão da coleta de lixo. Interessante, de lixo, né? Sim, a gente tem que reconhecer. Que é um serviço bem feito, né? Que... Nem todas as cidades têm uma coleta diária de lixo. É verdade. E, assim, os profissionais que a executam, né, sol, chuva, é uma quantidade, você vê caminhões novos, né, é uma empresa terceirizada, no caso a Terracom, são caminhões novos, você vê que há uma preocupação específica nesse sentido. E há muitos anos, né? O serviço sempre foi muito bom, sim, de coleta de lixo, de se reconhecer. Tem que pensar também que o próximo governo tem que já pensar muito a respeito do aterro sanitário, sim, que é uma questão ambiental muito séria e parece muito distante por causa dessa situação. Espero que esse assunto seja colocado em discussão durante o horário eleitoral, porque a perspectiva é para o início da próxima década aquele aterro já está totalmente saturado, até pelo aumento do consumo de produtos. Infelizmente, claro, nem todas as pessoas reciclam o seu lixo, ainda deveria ser muito melhor trabalhada essa questão. Mas voltando, e aí depois você tem a questão do transporte coletivo, né, aparece também como duas áreas que mais se destacam. Mais se destacam. E, ironicamente, a área da saúde também vem em terceiro lugar. Que, por sua vez... Mas, por outro lado, também, né,
área da saúde é onde a prefeitura merece mais críticas, segundo... Sim, mais críticas, que é reflexo, Chico. Você tem várias variáveis. Às vezes um cidadão ele nem usa o sistema de saúde, mas ele assiste na televisão, né, reportagens, uhum. e nem sempre acontece em Santos, em São Vicente, ou no Rio de Janeiro, em São Paulo. E nosso sistema de saúde realmente é caótico, né, especialmente SUS. Tanto é que tem uma luta aí para abrir o Hospital dos Estivadores, que a gente, né, o governador teve aqui, não, vou liberar 11 milhões e tal. Ele não está fazendo nenhum favor, viu, Chico? Porque há uma dívida, na realidade, tanto do governo federal como do governo estadual, com a Baixada Santista. A gente tem um dos menores índices proporcionais de leitos no estado de São Paulo. Né? A gente só ganha do Vale do Ribeira, que não é nenhuma referência, porque o Vale do Ribeira é uma situação muito mais preocupante, mais carente ainda do que a Baixada Santista. Então, essa doação, ou essa verba, não é nenhum favor que o governo do estado... Tanto é que o Guilherme Álvaro, a gente chegou a fazer levantamento, diminuiu o número de leitos. O Guilherme Álvaro, um hospital regional, chegou a ter quase 270, 280 leitos. O último levantamento que a gente fez estava em 210. Né? Então, não é nenhum favor. A necessidade é por isso que o Hospital dos Estivadores tem de vir e é bem-vindo por esse aspecto. Então, agora, saúde e segurança, né? Porque saúde é mais ou menos, são os problemas nacionais. Eu acho que, de alguma maneira, esses talvez sejam os grandes problemas do país, não, Fernando? Não apenas de Santos. Segurança, a gente faz pesquisa, esse tipo de pergunta, por exemplo, há mais ou menos 20 anos, que a gente tinha falado. E antes era saúde e educação. A gente percebe que, ao longo desse século, né, houve o crescimento do item segurança. foi avançando, e hoje... Ele, sem sombra de dúvida, é, ao lado da saúde, os dois itens que mais preocupam a população, né? E não há motivo para não comprovar que isso acontece, né? Quem hoje a gente vive, infelizmente, essa sensação de insegurança que a gente sabe que vai trabalhar, vai para a rua, e não sabe se vai chegar bem, né? Dos mais variados sentidos. Às vezes a pessoa é assaltada no meio da rua, furtada, né? Um celular. Hoje é o celular, antigamente eram os tênis, os bonés, e aí as coisas vão mudando essa prática continua acontecendo e essa sensação realmente é preocupante. Ela existe de fato. Bom, senhor Fernando, antes de mais nada, parabéns pela pesquisa, mais uma contribuição do Grupo Enfoque, do semanário Boc News, para exatamente um entendimento, conhecimento da nossa vida política, das eleições municipais. Outras pesquisas certamente virão, né? Até as eleições, para orientar o leitor, o nosso internauta. Nós estaremos aqui no Jornal Enfoque, sem dúvida nenhuma, debatendo sempre essas pesquisas neste ano eleitoral e nesta fase que antecede o pleito para a Prefeitura e também para a Câmara Municipal. Muito obrigado, professor Fernando de Maria, pela presença aqui no Jornal Enfoque. Obrigado, Chico. Obrigado pela oportunidade. É só sempre lembrar para esclarecer que a pesquisa é uma fotografia do momento, né? Sim. Porque, às vezes, é muito comum já alguns pré-candidatos criticando que pesquisa... O objetivo dessa pesquisa é dar efetivamente, tiveram outras pesquisas também de outros institutos, mas até pela tradição que a Enfoque, o jornal, tem em publicação de pesquisa, até de nortear como é que está o cenário nesse sentido. Claro, claro. E até para motivar uma discussão política. Sem dúvida. Porque parece que a gente está vivendo a eleição. Como se não fosse acontecer. Não vai acontecer nada. Então a eleição já vai acontecer, o eleitor... nem sabe. Nem mesmo os protagonistas querem falar sobre a eleição. Exatamente. Então, vamos pisando em ovos. É. E pelo menos colocamos luz, claro. E obviamente há uma discussão sobre sentido, favorável, contrário. Instigar o debate. Exatamente. O objetivo é exatamente esse. E há toda uma metodologia científica, existem profissionais gabaritados para isso. A Enfoque, por exemplo, ela está cadastrada, ela é sócia do CONRE3, que é o Conselho Regional de Estatística, para poder depois, e as pesquisas são registradas, tudo certinho. E assim, só para desmistificar qualquer coisa, é isso, é aquilo, que é muito comum. Não, em absoluto. As críticas que fazem. Não há qualquer dúvida a respeito da credibilidade, da seriedade do Grupo Enfoque de Comunicação. É uma prestação de serviço. Boc News, até pelo índice de acertos, acertos históricos ao longo da trajetória do Grupo Enfoque, do setor de pesquisa, do departamento de pesquisa aqui do Grupo, e também do semanário Boc News, que sempre publica essas pesquisas. Portanto, parabéns, professor Fernando, mais uma vez. Obrigado.
Eu gostaria de aqui agradecer aos nossos amigos internautas, mais uma vez, pela atenção, pela audiência, pelo carinho. Estaremos de volta na próxima edição, na próxima semana do Jornal em Foco. Mais uma vez, muito obrigado e até lá.